com muito gosto. Desde há 10 anos que nós desafiámos os pais para serem eles a fazerem a festa para os filhos e aceitar, foi com sucesso o ano passado que isto resultou. Este ano, com ele, pais, voltámos a propor e os pais voltaram a aderir com bastante entusiasmo e aqui estão eles. Hoje a festa vai ser destinada para os meninos, feita por alguns pais que se disponibilizaram, desde já agradecemos. Toda a disponibilidade, as noites que tiveram para os ensaios e outro recadinho. Esta festa vai ser dividida em dois momentos. Portanto, o primeiro momento será esta noite, com o teatro, e o outro momento será no dia 18, no nosso infantário, que vamos fazer um lanche partilhado com todas as famílias e os meninos, que temos saudades de receber os pais em grande quantidade para conviver e não para coisas tão formais no nosso infantário. Então lá esperamos. Dia 18 às 5h30. Este ano também temos um fotógrafo que vai tirar algumas fotos aos meninos, ao espetáculo. Segunda-feira, a partir das... estão dispostas as fotografias e estarão lá numeradas para quem quiser encomendar e ver no nosso infantário. Portanto, quem passar lá, buscar os meninos, pode dar uma vista de olhos, ver se gosta de alguma e poderá encomendar. Só dizer que o teatro, a peça do teatro se chama, que me esqueci, era uma vez, nasceu um menino. Pronto, obrigada a todos mais uma vez e vamos...
cantar com um lindo volar. Tudo aconteceu numa aldeia que se chamava Belém. Ai, e numa noite muito fria e muito escura também. Mas melhor do que contar é ver o que se passou numa noite encantada em que uma estrelinha brilhou. Anda depressa, não tarda, já é dia. José, meu querido esposo, não te quero preocupar. Não achais que é melhor procurar outro lugar? Não te preocupes, mulher. Deus lá em cima olhará para o nosso futuro. E que nome diria? Sim! Santinho! Santinho não gosta. E que tal Jesus? É bom, I'm
fosse um hábil sapateiro. Terá que estas botas para poder jogar à bola com os teus amigos. Eu sou um pobre pastor. Estava o meu gado. Tive uma estrela brilhar. Com muita fé a seguir, para mim de saudade. Olá, eu sou a lavadeira. Triste e cansada, lavada por mim. Quando de repente um peixe apareceu e disse: alegra-te, mulher, o Jesus já nasceu. Eu sou a moleira. Tenho um moinho no alto da colina. Me lata-se um trigo e um saco de farinha. Eu sou a pastora. Tenho um rebanho com muitas ovelhinhas. Ofereço-te a lã para as tuas famílias. Thank you.
estávamos muito contentes por fim chegar. Eu sou o Belchior e trago este ouro, porque nesta terra não há maior tesouro. Thank you.
e sou a mãe do Filipe. Sou o pai do Lourenço, sou o Luís e da Teresa. Obrigado. Olá, eu sou a Marta, filha de Menino Jesus e sou a irmã do Tiago. Salve! Gabriel.